Bom, pessoal, dá uma olhada nessa notícia aqui. Que ótima notícia, né, para o nosso país, né? E que está deixando aí o pessoal, principalmente o pessoal de esquerda aí, é tudo em polvorosa, né? Porque esse tipo de progresso para o país não interessa muito para quem sempre torce para o quanto pior, melhor, né? Então, o bilionário Elon Musk, o homem mais rico do mundo, vai se encontrar na manhã de hoje, dia 20 do 5, com o presidente Jair Bolsonaro, né, em um hotel em Porto Feliz, no interior de São Paulo. O encontro foi confirmado pela equipe de Fábio Faria, que é o ministro das Comunicações. A chegada de Musk está prevista para amanhã. Ele já está a caminho, tá? Inclusive já estão monitorando aí o jato dele. Já está a caminho, deve estar chegando no Brasil já em São Paulo, tá? E vai ter a presença também de outros empresários e alguns ministros do Brasil também, né? Do estado do governo brasileiro, na verdade. Inclusive eu vi até uma postagem do Luciano Hang dizendo que olha, hoje eu vou ter um encontro com uma pessoa muito importante. Quem vocês acham que é? Né? Então você pode até ir lá no Twitter dele e deixar lá um comentário quem você acha que é. Eu acredito que seja o Elon Musk, né? Acredito que ele vai participar desse encontro também. Ah, e o intuito da vinda dele aqui, né, do empreendedor, é o resultado do encontro. Na verdade, assim, esse encontro, o resultado, né, essa visita dele aqui é resultado de um encontro que ele teve com o Fábio Faria, que é o ministro das Comunicações, lá em novembro de 2021. A ideia, né, essa ideia que é muito bacana, que é que ele apresente um plano para conectar escolas das zonas rurais do Brasil, né, principalmente áreas muito afastadas lá da Amazônia que não consegue chegar à internet lá, né? Então que ele quer conectar essas zonas mais afastadas, zonas rurais do Brasil com a internet banda larga e também para sistema de monitoramento da Amazônia. Então já cai a narrativa aí que muitos falam que o presidente não liga para a Amazônia, né? Então ele é dono de uma empresa chamada Starlink, tá? E essa empresa aí, ela visa conectar o mundo inteiro com a internet de alta velocidade via satélite. E que fez a proposta oficial para comprar o Twitter também, né, o Elon Musk, né? Além do Starlink, além dele estar querendo agora adquirir o Twitter, né, está em fase aí de negociação. Ele é dono da Tesla, né, que fabrica carros elétricos, e da SpaceX, né, que foi aí uma concorrente da NASA, né, desbancou a NASA, quem diria, né? Então esse cara, ele não tá no mercado para brincadeira, né, e ele pode trazer muito progresso para o Brasil, principalmente essas regiões mais afastadas aí. Mas o que que você acha aí desse encontro de Bolsonaro com Elon Musk hoje, dia 20 do 5, que está causando um alvoroço aqui na rede social e na internet, enfim. Deixa seu comentário aqui abaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho, que é muito importante para nós. Vamos aguardar, né, imagens desse encontro e logo mais a gente traz mais informação aqui. Um abraço e até daqui a pouco. Tchau, tchau.